vai FMI. Quero conversar hoje sobre atitudes positivas diante da impermanência né atitudes positivas diante da impermanência O que, que é essa impermanência? Impermanência é um conceito é, é amplo muito importante uma das bases da filosofia do budismo do taoísmo e de outras filosofias orientais semelhantes. Né, que falam acerca de o quanto o mundo ele muda o tempo todo, ele é impermanente, ou seja, não permanente, nada permanece, tudo se desgasta, tudo muda, tudo é cíclico. Né? E, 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 a, e o grande sofrimento humano, né, a grande ilusão uh, que o ego humano acaba desencadeando, é acreditar que as coisas possam ser duráveis, para sempre, né? E, e aí não tem como. A vida tem ciclos de nascimento, vida e morte e renascimento. Nascimento, vida, morte, renascimento. E se não compreendermos isso, se não soubermos lidar com essa impermanência, ou seja, nada é permanente, iremos sofrer. Então eu estou trazendo esses conceitos que são tão verdadeiros, tão profundos, né? Dessa filosofia. Multimilenar do budismo e aplicando isso né, na, nossa, na nossa vida, nos, nos va mais variados setores da vida? Como é que eu aplico essa impermanência na minha vida profissional? Né, compreendendo como que ali o meu trabalho eu tenho que ter prazer eu tenho que estar envolvido é, no instante presente não viver só por um futuro não viver só para construir alguma coisa o mundo está mostrando como que na realidade nós não temos como controlar o dia de amanhã nem hoje né o mundo está mostrando que a natureza prevalece e, e nos aponta a necessidade de compreendermos essa mutabilidade da vida. O corpo muda, né? É, tudo desgasta, tudo, tudo está em transformação contínua, ok? E é isso que a gente precisa compreender. Então, olha só. Vamos lá, primeira coisa, vamos lá, vou dar dicas para vocês, conselhos sobre é, atitudes positivas diante da impermanência. Primeiro, entender que a impermanência gera sofrimento por você não aceitá-la, não compreendê-la. Né? É, é, o que, que é definitivo, o que, que é eterno, o que, que é permanente? Só tem uma coisa permanente: a sua essência divina, a sua essência o seu eu superior somente essa partícula é eterna né e ela vai é, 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 ganhando cascas ma, é, corpos veículos né Eu tenho usado muito esse termo que, que é utilizado na no ocultismo, na espiritualidade, onde entendemos o corpo como um veículo de manifestação da consciência, é assim que precisamos entender de fato. O corpo é apenas o veículo de manifestação da nossa consciência, ok? Então, na verdade, turma. Primeira coisa, vamos lá então estudar essa nossa é, é, dicas para lidar com essa impermanência. Primeira coisa importante é entender que quando eu aplico essas dicas. Eu entendo que eu tenho a oportunidade de recriar o meu mundo a cada instante. Que eu, que eu não sou. Uh, condenado, eu não estou condenado a levar minha vida de um jeito x, y, eu não estou condenado a levar a vida de uma certa forma, ninguém é obrigado a nada, nós temos um direito divino de recriarmos o nosso mundo, o que nós temos que compreender é que no, naquilo que diz respeito aos outros o nosso mundo toca no mundo dos outros, tem que haver o respeito ao livre-arbítrio do outro também então não é porque você pode recriar teu mundo e, ser, e é livre não é por isso que você pode tirar a liberdade dos outros, né? Aí, aí você vai. Você se amarra karmicamente. Você se complica karmicamente. Então eu vou dar exemplos para vocês e dicas a partir de agora. Primeira coisa, né? Sentir que essa oportunidade ela existe para você. Isso quer dizer me sentir merecedor da oportunidade de transformar a minha vida. Parece que é simples, mas ela é uma co... Esse é um primeiro ponto bastante. Importante, bastante profundo. Por quê? Porque a maior parte das pessoas não sente que essa oportunidade de mudança de vida está disponível para ela. O sentimento não é de disponibilidade. Vibe mundial, mundial, mundial. FMI, FMI,